Oferecimento Colégio Agnus Dei. Já estamos de volta com o seu Amazônia Agora. E, gente, na semana passada nós trouxemos aqui no Amazônia Agora uma discussão sobre classes hospitalares. Você sabe do que se trata? Pois é, aqui em Rio Branco está sendo realizada uma exposição para apresentar um pouquinho desse tema para as pessoas. E eu vou conversar agora com a Alcineia Abud, coordenadora das classes hospitalares da Secretaria de Educação do Estado do Acre, e também com a professora de classe hospitalar, Gorete Lima, que vão contar um pouco sobre esse assunto para a gente. Alcineia, muito boa tarde, seja bem-vinda. Vou começar com você, então. Me fala sobre essa exposição. Ela vai ficar aberta ao público somente hoje? É, hoje nós estamos realizando a nossa primeira exposição da classe hospitalar, comemorando 25 anos de classe hospitalar no Acre. E vai ser até às 17 horas. Então, se você ainda não veio, venha fazer parte da nossa exposição. Com certeza você vai conhecer o trabalho maravilhoso que é realizado nos hospitais, no atendimento domiciliar. E é um trabalho que muitas pessoas não conhecem. E tenho certeza que as professoras estarão aqui para mostrar o trabalho que vem sendo realizado, tirando dúvida também de tudo aquilo que é realizado nos hospitais com nossas crianças, jovens e adultos. Assim, né, 25 anos não é pouco tempo, hein? Imagino que muito trabalho foi realizado nesse período. Como é que foi esse processo de levantamento de toda essa história realizada aqui no estado? É, esse trabalho, ele foi assim, um incentivo da professora Normélia, tá? Que trabalhava na Secretaria de Coordenação do Ensino Especial do Acre. Então, ela lançou um projeto e diretamente com a professora Isilda, mais uma professora. Ela lançou um desafio para estarem viajando, fazendo cursos fora do estado e assim iniciarem um trabalho da classe hospitalar no Acre. Iniciou, então, o trabalho no Hospital da Criança, dando, assim, um trabalho muito bom. É, começamos com atividades lúdicas, atividades pedagógicas, e foi um trabalho maravilhoso. Com isso, outras professoras foram chegando. Aí chegamos no Lar dos Vicentinos, no Osmac, no Souza Araújo. Chegamos no Unacom, que é o Hospital do Câncer, e também no Educandário Santa Margarida. E dá para ver pelas placas que temos aqui, né, vários banners que mostram um pouquinho do trabalho de vocês, mas tem também fotografias, vários álbuns, um pouquinho do trabalho de vocês está representado aqui também com toda essa ornamentação. Como é que está sendo essa troca de experiência com o público? Está sendo prazeroso, porque as pessoas estão vindo reconhecer e valorizar o trabalho que as professoras realmente vêm realizando. É um trabalho que muitas pessoas não conheciam. Hoje estão vendo o trabalho que são realizados com os pacientes nos hospitais. Nós temos demonstração de materiais, jogos, que são realizados com os alunos, que são realizados com os profissionais que fazem parte da nossa classe hospitalar. E isso é importante para que toda a sociedade conheça e valorize o trabalho que é realizado. Por isso que o nosso tema é quem conhece, reconhece. E professora Gorete, eu tenho certeza que um pouquinho dessa história que está sendo representada aqui nesses 25 anos, a senhora também tem uma boa parte, uma boa parcela de participação nesses trabalhos que foram desenvolvidos. Como é que é para a senhora estar revivendo um pouquinho desse passado e avaliando, né, tudo que foi feito nesses anos? A classe hospitalar, ela começou a funcionar em 1990. Eu estou na classe hospitalar desde 2003 e estou muito feliz de estar aqui hoje, junto com minhas colegas, apresentando um pouquinho desse serviço que o Acre disponibiliza para as crianças, para as pessoas. É uma lei você ter uma classe hospitalar em todo hospital.
principalmente de criança, porque o objetivo maior da classe é dar continuidade aos estudos enquanto a criança está adoecida. E essa amostra do nosso serviço faz parte de um projeto de divulgar o nosso serviço. Porque, como a Alcineia falou e o nome da amostra fala, quem conhece e reconhece, é que a maioria das pessoas não tem noção do serviço oferecido. Só quem conhece o serviço das classes hospitalares é quem precisa dele. E, para mim, eu fico muito feliz de estar aqui agora com o público que participou hoje de manhã. Veio bastante gente. E acredito que essas pessoas, a partir do momento que se dão conta do serviço, começam a divulgar. O que é uma classe dentro de um hospital? Acho que todo mundo pergunta sobre isso, se pergunta e quer saber o que acontece. Eu convido a todas as pessoas que tiverem a oportunidade de vir conhecer um pouquinho do nosso serviço nesse espaço. Eu sei que eles vão ficar muito contentes. Bom, a gente vai agora fazer um breve intervalo, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais informações acerca dessa exposição. Não sai daí não, hein?